E Nifa. Por isso que eu né? Vamos, carinho. Não estou conseguindo direito. Nieba. Chuna, você não trocou o cume, mas. Oh! O cara de igreja, mano. O igreja, Nieba. Não te viu, ele. Não te viu, ele. Ah, olha lá, olha lá, você não vai conhecer agora. Não te viu. Ah! Ah! Como não é que a matanga de bebê? Como que eu não? Não, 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 cara, gênio. Oh, anonga. Ora, deve dar uma jona. Ora, deve dar uma jona. Imagina, se não. Mira onde, nossa mãe. As não, patinho, zumbi, deu pra te bater o canga. Se price. Para mais isso. Para mais isso, olha para não cuba. Para mais isso. Olha o magic. Olha que você acabou de sair daí, ué. Então? Cubanas. É quando eu tive boss matanga junto ali. Aí, eu tinha dois homens meu. As pessoas querem ninguém né? O cara não gosta de. Quando eu cuido de alguém direito, não. O cara não dá boss matanga. Não ambassador o curso plástico. Ai, uau, não, nem veio. Oh, jaca. Pega o curso plástico, eu vou mandar. Ah, Jennifer, o cara não tinha nada, o cara não quer bater boy, eu vou. Eu vou ir lá, mas que two per week. Não, Jenny!